Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Araçatuba. Audiência Pública. Nove horas e seis minutos, bom dia a todos. A TV Câmara passa a transmitir direto do plenário da Câmara Municipal de Araçatuba a Audiência Pública de Saúde. No encontro, a Secretaria Municipal de Saúde vai apresentar o relatório das atividades referentes ao segundo quadrimestre de 2016. Na audiência, a população poderá fazer perguntas sobre o relatório da pasta, a aplicação de recursos e demais ações da Secretaria. A prestação de contas segue as exigências da Lei de Responsabilidade Fiscal e está sendo transmitida ao vivo pelo canal legislativo do Sistema NET de TV a cabo e também pela Web TV, disponível no site www.câmaraaracatuba.com.br. A partir deste momento, a audiência pública passa a ser conduzida pelo presidente da Câmara, vereador Cido Saraiva. Bom dia. Quero aqui cumprimentar o público presente, vereadora Tiesa, doutor Crésio, doutor Fernando, doutor José Maria, secretário Wilson Giuliotti e o João Roberto. Sejam todos bem-vindos a esta casa. Estamos iniciando a terceira audiência pública prevista no artigo 36 da Lei Complementar Federal número 141, de 13 de janeiro de 2012, que assim dispõe. O gestor do SUS, em cada ente da federação, elabora relatório detalhado referente ao quadrimestre anterior, o qual conterá, no mínimo, as seguintes informações: montante de fontes de recursos aplicados no período. 1. 2. Auditorias realizadas ou em fase de execução no período em suas recomendações e determinações. 3. Oferta e produção de serviços públicos na rede assistencial própria, contratada e conveniada, cotejando esses todos com indicadores de saúde da população em seu âmbito de atuação. Em atendimento ao que dispõe a lei hoje, o secretário municipal de saúde, municipal Wilson Giuliotti, juntamente com a equipe da secretaria, fará exposição sobre o assunto relativo à segunda quadrimestre de 2016. Informa a todos que, nos termos da Resolução número 1722, de 2009, que dispõe sobre a realização de audiência pública no Poder Legislativo, será seguida a seguinte ordem nesta audiência. O secretário fará sua exposição em até 30 minutos. Concluída a exposição, os participantes desta audiência pública poderão fazer suas perguntas relacionadas ao assunto. 3. Participantes terão o tempo de até 2 minutos para fazer suas perguntas e o secretário o tempo de até 3 minutos para a resposta. Após o autor das perguntas, poderão se manifestar exclusivamente sobre o assunto respondido pelo tempo de até 2 minutos e o autor da resposta, o tempo terá o mesmo tempo para a tréplica. A presidência determinou a divulgação no rádio
e na publicação de jornal do comunicado convidando a população para participar desta audiência pública. Com a palavra ao secretário municipal de Saúde, Wilson Giuliotti. Bom dia. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia, Cido, presidente dessa casa, vereadora Tiesa, público presente, nossos funcionários, nossos diretores, muito bom dia. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a Deus por mais esta oportunidade e a Nossa Senhora por ter nos conduzido até aqui e dizer, sou muito grato por estar passando por essa experiência de estar secretário de Saúde na confiança do prefeito Cido Sério e de toda a equipe da Secretaria da Saúde, que eu considero assim que uma das melhores equipes que eu já trabalhei, sem desmerecer ninguém, mas desde o funcionário mais humilde até o mais alto escalão, todos os funcionários focado no mesmo objetivo, que é o bem-estar da população. Então, muito obrigado a todos da Secretaria da Saúde, muito obrigado aos nossos prestadores também, que nos têm atendido de maneira ímpar. Agradeço também a parceria com a Santa Casa, com a DRS, com a Secretaria de Estado, que sempre que a gente precisou, estavam à disposição nossa para nos ajudar, e a Câmara Municipal também, que sempre esteve ao nosso lado também, discutindo os problemas da Secretaria de Saúde, da saúde do município, onde a gente entende que existe vários problemas para ser resolvido. A gente sabe que o dinheiro é curto, mas que a gente tem trabalhado com bastante dedicação, com bastante responsabilidade. E eu agradeço de coração a toda a equipe e a todos que estão na Secretaria da Saúde. Muito obrigado de coração. Feito isso, eu vou pedir para o João Roberto fazer a leitura do relatório financeiro, que é o objetivo principal dessa audiência pública. Bom, bom dia a todos os presentes, aos nossos ouvintes e aos que nos assistem. Nós vamos iniciar a leitura do relatório pela página 3. Então, vamos lá. Recursos financeiros transferidos pela União. Aí nós temos o bloco da atenção básica, que é composto pelo piso da atenção básica, estratégia saúde da família, núcleo de apoio à saúde da família, saúde bucal, agentes comunitários da saúde e programa de melhoria do acesso e qualidade da atenção básica. E, na sequência, nós temos nessa composição também o bloco da média e alta complexidade, também o bloco da vigilância em saúde, também o bloco da assistência farmacêutica, também o bloco da gestão do SUS e o bloco de investimento na rede de serviços de saúde. E ainda compõe aí outros repasses, que é convênios diversos e rendimento de aplicação financeira. Temos também recursos financeiros transferidos pelo Estado. E aí nós vamos elencar o programa de controle de glicemia, programa de controle da tuberculose, assistência farmacêutica básica, programa dose certa, sistema penitenciário, piso da atenção básica, que é o PAB estadual, e também outros repasses, convênios e termos aditivos e rendimento de aplicações financeiras. Na sequência, nós temos recursos financeiros transferidos pelo município. Receitas de impostos e transferências constitucionais e legais vinculadas à saúde, que se refere à folha de pagamento de pessoal e encargos e contrapartida de programas e convênios. A população de Araçatuba estimada pelo Ministério da Saúde como referência para transferência de recursos financeiros
é de 192.757 habitantes, conforme censo de 2015. As receitas e transferências repassadas pelo Ministério da Saúde ao Fundo Municipal de Saúde pelo regime de caixa para diversos programas no segundo quadrimestre de 2016 importam: total bruto, R$ 11.871.729,38. Descontos, R$ 80.220,16, que se refere à antecipação de receita do Hospital Ritinha Prates e taxa do COSEN São Paulo. Total líquido, R$ 11.791.509,22. Agora nós vamos lá na página 5. O valor liquidado das despesas orçamentárias com receitas próprias do município no segundo quadrimestre do ano de 2016 soma um total de R$ 25.427.777,03. E o acumulado no exercício, R$ 54.239.438,02. As receitas de impostos e transferências constitucionais e legais vinculadas à saúde no quadrimestre foram R$ 90.762.368,64. E o acumulado no exercício, R$ 218.165.126,97. O que corresponde a um percentual de 24,86% sobre o valor total líquido. Com relação ao balancete, na página 5 nós temos aí, né, um resumo analítico, mas eu já vou direto na página 6, que tem as, as contas consolidadas, que trata do balancete das despesas orçamentárias vinculadas à saúde. Então, na página 6, ó, nós temos aí, dentro da contabilidade, outros benefícios previdenciários, o que foi pago no quadrimestre, R$ 1.646,55. Vencimentos e vantagens fixas, pessoal civil, R$ 12.930.981,30. Obrigações patronais, R$ 2.578.091,27. Outras despesas variáveis, R$ 230.983,03. Diárias civil, R$ 140.493,03. Material de consumo, R$ 2.689.862,12. Medicamentos, R$ 935.586,44. Material de distribuição gratuita, R$ 99.234,25. Medicamentos do programa Dose Certa, R$ 145.511,39. Passagens e despesas com locomoção, R$ 309.423,28. Outro serviço de terceiros, pessoa física, R$ 418.175,43. Locação de outro serviço de terceiros, pessoa jurídica, R$ 13.561.298,14. Outro serviço, pessoas jurídicas, R$ 4.137.158,80. Serviços de energia elétrica, R$ 286.208,11. Serviço de comunicação em geral, R$ 200.183,51. Manutenção do Conselho Municipal de Saúde, R$ 6.246,05. Outro serviço, pessoa jurídica, plano de saúde Vale Alimentação, R$ 1.209.010,28. Serviço de água e esgoto, R$ 166.356,04. Obras e instalações, R$ 567.572,78.
Equipamentos e material permanente, R$ 409.874,00, totalizando o valor de R$ 41.023.905,80. Dentre esses pagamentos, nós temos como principais fornecedores, cujo obtiveram pagamento no segundo quadrimestre, a APAE, no valor de R$ 70.831, eu estou na página 7. Também para a APAE, para o programa SER, R$ 560.000. Para a FOA, R$ 29.133,54. Para o Centro de Oncologia Bucal, R$ 5.217,66. Matari Veronese, R$ 97.571,14. Laboratório Carlos Chagas, R$ 199.770,89. Laboratório Albert Sabin, R$ 126.334,45. Centro de Urologia, R$ 132.096. Laboratório Trianon, R$ 103.473,32. Tomossom, R$ 202.124,99. Centro de Assistência Odontológica Excepcional, R$ 19.345,79. DIMEM, R$ 423.406,65. Hospital Ritinha Prates, R$ 441.938,94. Hospital Ritinha Prates, contratualização, R$ 281.999,24. Hospital Ritinha Prates, saúde auditiva, R$ 206.800,12. Hospital Ritinha Prates, SER, R$ 800.000. Hospital Benedita Fernandes, internação, R$ 329.031,64. CAPES AD, R$ 292.186,12. Instituto da Visão, R$ 13.890,28. Hospital da Mulher, R$ 212.844,60. Serviço de Anestesiologia, R$ 206.000. Santa Casa de Misericórdia de Araçatuba, Programa Pró Santa Casa, R$ 493,20. MVP Tecnologia, R$ 87.509,05. Vega Engenharia, R$ 63.347,92. Monte Azul Engenharia, R$ 3.590. Vivo SA, Serviço Móvel de Pessoal e Telefonia Fixa, R$ 846,05. Ambrose e Ambrose Radiologia, R$ 110.495,61. Elisandra Ameco, R$ 124.000. Correto Imóveis, R$ 5.600. Sérgio Nunes, R$ 26.000. Insight Brasil Telecomunicações, R$ 203.716,74. Yukinori Nakao, R$ 14.000. Vladimir Natal, R$ 25.197,54. Cristina Oliveira, R$ 10.572,13. Intermedilar, R$ 52.948. Centro Médico Assis Marinho, R$ 47.970. Oriovaldo Delfino, R$ 42.525. Associação Senhoras Cristãs de Araçatuba, R$ 1.608.752,17. Irmandade Santa Casa de Andradina, R$ 3.395.816. Associação Saúde da Família, R$ 6.852.460,87. Vamos agora às informações gerais da saúde, com relação ao segundo quadrimestre. Vamos começar pela auditoria e ouvidoria. Registro de atendimento, 204. Reclamações de munícipe sobre o funcionário, 8. Demora na marcação de consulta, 56. Falta de medicamento, 60. Reclamações sobre atendimento nas unidades, 42.
reclamações por falta de disponibilidade de transporte, 10. Reclamação sobre ponto de atendimento, 10. Elogios de funcionários, 8. Outras reclamações, 10. Ofícios para defensoria, 113. Respostas para cidadão, através da vara da Fazenda Municipal, Estadual e Federal, 194. Ações arquivadas por óbito ou perda da ação, 26. Pedidos de fraldas geriátricas infantil, 143. Oxigênio, terapia domiciliar, 20. Novos processos judiciais, 29. Totalizando uma demanda de 933. Custos com ações judiciais. No segundo quadrimestre, no mês de maio, R$ 276.407,07. Em junho, R$ 227.596,46. Em julho, R$ 138.863,98. Em abril, R$ 187.167,79. Totalizando custo com ações judiciais, R$ 830.035,30. Eu vou agora na página 10. Na página 9, nós temos aí a composição física da rede de saúde. Mas eu já vou direto aqui na página 10 para falar da atenção básica. Com relação aos atendimentos no segundo quadrimestre. Clínica médica, 68.384 atendimentos. Pediatria, 2.426. Ginecologia e pré-natal, 5.205. Consulta médica domiciliar, 1.460. Atendimento domiciliares, 24.034. Atividades educativas, 285. Procedimentos, 45.825. Visitas domiciliares, 74.263. Assistência farmacêutica. Receitas atendidas, 132.725. Medicamentos dispensados por unidade, 7.324.827 unidades. Ações básicas de odontologia. Número de consulta de rotina, 8.415. Número de atendimento de urgência, 10.581. Número de primeira consulta, 3.710. Número de restaurações, 16.776. Número de tratamentos, 2.781. Número de extrações, 2.895. Número de radiografias, 695. Número de medidas preventivas, 22.567. Número de drenagem do abscesso, 533. Número de pequenas cirurgias, 2.050. Número de palestras, 1.688. Número de ações coletivas supervisionadas, 6.673. Totalizando um total de ações de 79.364. Vamos falar agora da assistência especializada. Consultas médicas especializadas, 15.508. Atendimento profissional de nível superior, 5.155. Exames, 4.098. Procedimentos, 25.508. Número de consultas, 1.027. Número de primeira consulta, 340. Demais procedimentos odontológicos, 2.263. Falaremos agora da urgência e emergência. Consulta médica, 64.028. Consulta médica ortopedia, 2.652. Os atendimentos executados na urgência e emergência. Procedimentos, 40.177. Radiografias, 13.761. SAMU, chamadas, atendimento a chamadas recebidas, 3.868. Atendimento a suporte básico, 4.198. Regulação médica, envio de equipe, 391. Regulação médica, envio de equipe, suporte básico, anterior a suporte avançado,
3.452. Transporte interhospitalar, unidade de suporte básico, 13. Passamos, então, ao quantitativo do Hospital da Mulher. Consulta ambulatorial, 1.186. Internação cirúrgica, 119. Internação obstétrica, 346. Internação clínica, 100. Atendimentos executados. Teste da orelhinha, 385. Pacientes atendidas no banco de leite, 1.374. Leite coletado no banco de leite por ml, 199.120. Recém-nascidos receptores, 373. Mamografia, 1.708. Laqueadura, 31. Esterectomia, 37. Vamos agora ao quadro da vigilâncias sanitárias, epidemiológicas e do Sereste. Consulta médica especializada, 489. Atendimento de profissional de nível superior, 578. Procedimentos, 844. Fisioterapia, 308. Inspeções realizadas pela fiscalização da vigilância, da Visan, 1.654. Visitas domiciliares para dengue e leishmaniose, 127.957. Atendimento clínico a animais, 165. Atendimento clínico a animais errantes, 176. Atendimento à reclamação de maus tratos de animais, 160. Coleta de sangue de cães para exame de leishmaniose visceral, 1.862. Cães capturados, 743. Animais castrados, cães e gatos, 430. Cães eutazaneados por leishmaniose, 214. Cães eutazaneados por outras doenças, 184. Cães coletados mortos, 219. Cães sadios em observação, 128. Cães adotados por munícipes, 102. Gatos capturados, 187. Gatos capturados mortos, 126. Gatos eutazaneados, 13. Gatos sadios em observações, 48. Gatos adotados, 51. Vacinação antirrábica, cães e gato, 1.165. Material enviado para exame de raiva, 12. Visitas à solicitação de animais peçonhentos, 563. Dedetização de animais peçonhentos, 50. Entrando agora na vigilância epidemiológica. Número de nascidos vivos, 739. Número de óbito infantil, menores de um ano, 8. Proporção de óbitos infantis e fetais investigados, 100%. Proporção de óbitos em mulheres, idade fértil, investigados, 100%. Número de óbitos, mulheres, idade fértil, 23. Proporção de óbitos maternos investigados, 100%. Caso confirmado de dengue, 115. Acidente de trabalho grave, 52. Campanha contra a influenza, 53.712. Número de doses aplicadas das vacinas de rotina, 18.532 doses. Número de casos de tuberculose, 8. Vamos ao serviço de avaliação e controle. Eletiva média, complexidade, 128. Eletiva alta complexidade, 26. Eletiva de pediatria, 15. Programa Pró-Santas Casas, 1. Exame da alta complexidade, litotripsia, 200. Medicina nuclear, 1.100. Tomografia computadorizada, 905. Ressonância magnética, 329. PET-CT, 74. E no setor social, número de viagens realizadas, transporte fora do município, 789 viagens. Número de pacientes transportados, 4.184. O relatório foi lido, senhor secretário. Eu gostaria só de complementar uma informação que é importante a gente passar aqui, que é o número de procedimentos, na página 10, de curativos e inalações, da atenção básica
que de 29.236 do primeiro quadrimestre foi para 45.825. E esses mesmos números de procedimentos na página seguinte, da urgência e emergência, de 84.500 caiu para 40.177. Por que que houve essa inversão? A Secretaria de Saúde, município de Araçatuba, foi contemplado com um curso do Hospital Alemão Oswaldo Cruz, de um curso de urgência e emergência, com ênfase na atenção básica. E os profissionais nossos que estão fazendo esse curso, a gente já percebe uma mudança de perfil, de comportamento, e principalmente com a integração da atenção básica com os outros níveis de atenção. Então, procedimentos e atendimentos que não eram feitos na unidade básica, agora passam a ser feitos na unidade básica e não são mais encaminhados ao pronto-socorro. Isso muda o perfil de atendimento no município. Isso é muito bom. É na unidade básica que nós temos que resolver os problemas do paciente. É perto da sua casa, na sua comunidade, é que tem que ser resolvido pelo menos 80% da demanda. Não é só encaminhar para o pronto-socorro ou para outros níveis. Então, esse curso, e a gente agradece muito ao Estado, à DRS, que ajudou a gente, o município, a ser contemplado com esse curso, e ao empenho de todos que foram inscritos, que está fazendo a mudança na forma de atendimento, na forma de cuidar das pessoas. Então, eu também quero parabenizar todos os funcionários que estão envolvidos nesse processo, que, de certa forma, passam a entender realmente o que é assistência básica, o que é uma saúde pública de comunidade. Quero destacar também, nessa semana, nós fomos numa reunião lá no Unisalesiano, onde o padre Luíde, prefeito e demais autoridades que estavam lá, anunciaram oficialmente o curso de medicina no município de Araçatuba. Essa semana agora, o Unisalesiano vai precisar ir para Brasília, tem que levar um depósito de R$1 milhão, que é a caução, a garantia de que vai continuar com o processo. Já investiram no prédio e equipamento lá R$18 milhões e vão investir nos próximos 10 anos mais R$30 milhões nesse curso de medicina. É um marco para a cidade de Araçatuba e para toda a região. A faculdade de medicina é um sonho que todos esperavam, principalmente pela carência de profissionais na nossa região. E a forma com que vai ser feito agora com esses alunos, esses novos alunos de medicina, tendo que fazer a sua residência médica na atenção básica, isso vai mudar bastante a saúde do município. Ontem também eu participei lá no Unisalesiano, na finalização do curso de preceptoria, né, Paulo? Onde os profissionais, 60 médicos, 57 médicos, 50 médicos e 10 não médicos, por mais de um ano fizeram esse curso de capacitação para preceptoria e foram apresentados 5 trabalhos, um resumo dos trabalhos que eles fizeram durante esse um ano. E, sinceramente, o próximo secretário de saúde, próximo gestor que tiver na Secretaria da Saúde, se olhar com carinho por aquilo que foi proposto, por aquilo que foi estudado nas clínicas básicas, na adequação das unidades e na forma de fazer atenção básica, o município de Araçatuba já é bom na avaliação da saúde e vai melhorar muito mais ainda a nossa saúde para a população. Eu tenho muita confiança de que tudo isso vai acontecer. Nós já melhoramos bastante o orçamento do ano
passado, desse ano para o ano que vem, vai ter mais ou, quase que 20 milhões a mais dentro do orçamento da Secretaria da Saúde. Nós temos que fazer essas ações com bastante responsabilidades. Parece ser um bastante dinheiro, é um número expressivo em relação a outros municípios. Tem esse orçamento da saúde, de 142 milhões. Ele é maior que muitos municípios da região nossa, mas, ao mesmo tempo, eu vejo que ainda é insuficiente para atender toda a demanda nossa. Por exemplo, as duas UPAs demandam R$1 milhão cada uma, são 24 milhões para tocar as duas. E o ideal para a Secretaria da Saúde deveria ser em torno de 170, 180 milhões para fazer uma saúde com todos os equipamentos funcionando de forma adequada, de forma preconizada pelo Ministério da Saúde. Mas a gente sai de um valor de 58 milhões, que era o orçamento da saúde, de 2008 para 2009, para 142 milhões agora em 2017. Era isso. A partir desse momento, passamos à fase de perguntas e respostas. Os interessados deverão se identificar e utilizar o microfone próprio para fazer suas perguntas dentro do assunto aqui abordado. Primeira pergunta, vereadora Tiesa, com a palavra. Bom dia, senhor presidente, bom dia a todos. Gostaria de fazer duas saudações especiais ao pessoal que ocupa a galeria em nome da Lia, né? Dá licença, Lia, para cumprimentar a todos em seu nome, e as demais autoridades em nome do Dr. Creso e do Wilson Giuliotti. Eu trouxe algumas perguntas aqui, mas eu acho que a gente vai ficar em duas questões que eu acho muito importantes. O CEL tem um convênio com o Ministério para fazer uma média de 120 próteses por mês. Pelo que eu sei, parece que esse dinheiro vem para fazer 120 próteses por mês. A gente tem recebido reclamação de muitas pessoas que não conseguem fazer prótese, por isso que eu fiz o requerimento. E, no requerimento, me vem a resposta de que tem 800 pacientes em lista de espera. E são realizadas, em média, de 50 a 80 próteses por mês. Então, se a Prefeitura de Araçatuba tem autorizada 120, tem recurso para 120, só faz de 50 a 80, é óbvio que fica uma lista de espera muito grande. Eu queria saber por que isso acontece. Bom, nós temos um contrato com uma empresa prestadora de serviço para fazer as próteses de até 120 próteses por mês. Essas próteses, elas são pagas de acordo com o que eles fazem. Não é um valor cheio, é pela produção. Nós tivemos alguns profissionais que estavam de férias, é isso, Lia, Cecília? É isso? De férias. Então, teve uma redução de atendimento, mas, dentro da capacidade que a gente tem lá de atendimento dos profissionais, é o que a gente tem. Precisa aumentar profissionais? Pode até ser que seja. Não sei, a parte odontológica, se vocês puderem me ajudar também a falar, por favor, me ajuda. Tem um microfone aqui, ó, no centro. Bom dia a todos. Bom dia. A questão da prótese, vereadora, estamos assim. Essa questão de 80, 120, nós já abaixamos porque nós não conseguimos por enquanto. Diminuiu por quê? É como o secretário falou, nós estamos pagando
Não essa 120, estamos pagando o que é feito, a produção. E, quanto a essa demanda, nós tivemos um problema de RH, tanto férias como profissional que teve acidente de saúde. Então, teve essa queda. O que, que nós fizemos para tentar mudar o quadro? Mudamos o espaço físico para um acolhimento melhor para os idosos e estamos batendo em cima de aumentar, sim, essa produção. O que acontece? Tem a lista, mas, de repente, aparece um idoso que não está na lista, mas está envolvendo, vamos dizer, saúde, um outro problema que agrava. Aí a gente tem, não tem como não atender. Tem que colocar ele na frente e atender. Aí envolve até a autoestima do paciente, do usuário. Aí a gente tem que atender. Mas nós estamos de cima tentando resolver esse problema, sim. Quanto a RH, é uma situação meio difícil, né? Para estar aumentando. Mas a gente está, assim, lançando metas maiores e a proposta é atingir, sim. Na verdade, assim, a demanda é maior do que a nossa capacidade de atendimento. Nós temos um número limitado de dentistas com especialidades para trabalhar nesse serviço e nós temos uma demanda maior de pacientes que a gente não consegue atender todos. Nós temos que conversar, estudar e ver o que é possível fazer se a gente conseguir aumentar esses profissionais para dar conta dessa demanda. Hoje não dá conta dessa demanda. Essa é a verdade. Bom, eu tenho um... É meu tempo? Bom, eu acho um absurdo a administração receber recurso para 120. Quando foi dimensionado 120, possivelmente deve ter sido feito um estudo para analisar demanda e capacidade. E eu sei que faz muitos meses que isso não vem, o atendimento não vem acontecendo. Tanto que o requerimento é muito claro. Esse fato de aparecer casos é muito. Podia aparecer até, vou jogar no máximo, no 80, podia aparecer até 40 fora da lista de espera. Então, a impressão que a gente tem é que a administração não tem feito esforço nem para atingir aquilo que ela tem de disponibilidade, que é o recurso para atendimento. Não é possível que na rede não tenha cirurgiões dentistas para poder cumprir essa demanda, né? Então, a questão, ela falou mesmo, a questão da saúde, a gente sabe a importância dos dentes, a importância das próteses para as pessoas. A gente sabe também, às vezes, que o horário de trabalho poderia ser ampliado ou poderia ser cumprido na sua totalidade e agilizaria a questão de dar conta da demanda reprimida. A minha preocupação é que, se nós fazemos um convênio para 120, porque tem demanda para 120, e nós não ocupamos as vagas conveniadas, qual é a tendência numa análise de série histórica? É perdermos vaga nesses programas, né? Então, eu fico assim, temerosa com a questão das vagas que são disponibilizadas para Araçatuba e da gente acabar perdendo por falta de organização da administração em termos de dar resposta e cumprimento a esse programa, né? Então, eu me preocupa isso. A gente está disposto a acompanhar, né? Porque não está certo deixar as pessoas sendo que tem o recurso, né? Registrar também a presença do nobre vereador Dr. Jaime. Dr. Jaime, por favor, com a palavra. Eu queria, com o secretário, que primeiro, bom dia a todos. Bom dia. Um bom dia especial ao pessoal integrante da saúde, que é uma área que sofre demais. Os recursos são sempre muito poucos, né? Sempre há bem aquém. O repasse que vem dos outros entes federados são quase insignificantes em face da demanda, sobra para o município se virar com o que tem e com o que vem e suportar eventuais críticas que faz parte do contexto político. Bom dia a todos que estão presentes. O que eu queria formular uma pergunta para o secretário é para que ele esclareça se a quantidade, se a totalidade das demandas são cobertas totalmente
com verba do orçamento, do orçamento da União ou do Estado, ou se não, qual o percentual de um e de outro na composição desses custos? Não, o município de Araçatuba ele está aplicando em torno de 26% do orçamento na saúde, 24% a 26% de recurso próprio na saúde. As demais receitas é da União e algumas receitas do Estado também, porque o Estado coloca dinheiro na Santa Casa, no AME, é a maior aporte do Estado no município, é isso, e alguns programas de medicamentos que vêm para o município. Mas o município em si coloca, dentro da despesa, ele coloca de 24% a 26% de aplicação do recurso próprio. Em relação à demanda, nós temos diversas demandas para atendimento de paciente, tanto no município, como na Santa Casa, como no AME. Nós temos essa demanda, por exemplo, do CEL, que foi dito agora, mas nós temos, por exemplo, demanda no AME, em algumas especialidades, que chega a 3 anos e 10 meses. Nós temos neurologia de 3 anos e 3 meses no AME. Nós temos eletroencefalogramas de 2 anos e 11 meses no AME. Nós temos na Santa Casa demanda de 400 pacientes de neurologia, e nós temos, de janeiro até agora, nós tivemos 6 vagas na Santa Casa. Nós tivemos em ortopedia uma demanda de 440 pedidos de cirurgia em ortopedia, e nós tivemos 80 vagas de janeiro até agora. Cateterismo, eu tenho uma demanda de 12, e eu tive 4 vagas. E assim por diante. No NGA também, a gente tem demanda, que não tem profissionais suficientes, que estão aposentando, e a gente não consegue também contratar profissionais para substituir. Então, por exemplo, dermatologia, nós temos 3.063 pacientes com 1 ano e 5 meses de atendimento. Nós temos em oftalmologia 8.216 pacientes com 1 ano e 11 meses para ser atendido. Então, a demanda é de todas as áreas, tanto do município, como da Santa Casa, como do AME, que tem a obrigação de fazer o atendimento para o paciente, mas a gente não está tendo profissionais suficientes para atender todo mundo. E também, como você disse, o cobertor é curto, o dinheiro é pouco para atender todo mundo. Então, ou a gente faz uma coisa ou faz outra, aí falta profissional no município, a gente não tem condições de contratar profissional, você faz o concurso público, não aparece profissional, então a gente tem essa demanda. É o desafio para o próximo, não que a gente já está jogando toalha, nós temos que trabalhar até 31 de dezembro, do mesmo jeito que nós entramos no primeiro dia na administração. Mas é o grande desafio para o próximo gestor, é tentar reduzir essa demanda e mudar a forma de atendimento, principalmente quando eu venho falando que com o programa da Faculdade de Medicina, com a mudança de filosofia da atenção básica, resolver esses problemas dentro da atenção básica, sem a necessidade de ir para especialidades, muitas vezes não havia necessidade de estar nessa fila. Podia ter resolvido na atenção básica. Senhor Cotrão. O questionamento teve por finalidade rastrear o nosso pensamento a respeito da questão da saúde. Para além de qualquer discussão política, nós precisamos nos juntar para encontrar o caminho. Na verdade, todo mundo deve nessa área, e muito para a população. A gente experiencia isso aqui todos os dias. Todos os dias, aqui na rua, onde a gente se encontra, as pessoas com problema e questionando. Então, o dinheiro realmente é curto. E sobra para quem as críticas maiores, para quem sobra a visibilidade maior, a obrigatoriedade, a resolutividade, fica com quem? Com o município. Todas as terceirizações vêm sempre desse sentido. Terceiriza. E depois, o município tem que executar. A gente ouve isso há mais de 20 anos, há mais de 2, talvez 3 décadas. E segue na mesma batida. Daqui um pouco termina eleições municipais, tem eleições estaduais e federais.
E nós não nos preparamos para questionar aqueles que vêm aqui. Nós precisamos nos preparar, principalmente os políticos, nos preparar para perguntar, para questionar publicamente e esclarecer essa situação da saúde, para que cada um se comprometa, gravar o que cada um diz e depois exigir que cumpram, porque de algum lugar vai ter que sair o dinheiro. Do município é que não é, que é o primo pobre nessa relação, sob todos os sentidos, do federalismo de terceiro grau, e que precisa ser amparado de alguma forma. Não há mais onde buscar recursos. Os recursos podem ser aumentados ou diminuídos numa esfera mais ampla, como é da União e do Estado. Mas o município não tem mais para onde ir. Já está comprimido. Qualquer governante que entrar vai ter o mesmo problema. Da insatisfação da população, do problema de verba. Mesmo com a terceirização de várias atividades, que é um plus, porque algumas atividades que precisam ser mesmo terceirizadas, não tem outro caminho a seguir. Funciona mais rápido, com mais eficiência. E nós precisamos fazer um empenho político em resolver o problema da saúde, que é nacional. Nós precisamos dar um jeito nisso. Alguém do público? Ninguém? Vereadora Tiesa, com a palavra. Nós estamos com um problema imenso com relação ao atendimento de pessoas com doenças mentais em Araçatuba. No dia 30 de agosto, foi definida a questão do atendimento do CAPS-I, 30 de agosto. A gente sabe que o atendimento está suspenso desde que a prefeitura não cumpriu a promessa e o compromisso que tinha com o Amor Exigente, que atendeu as crianças e adolescentes usuários de droga até quando deu. Esse CAPS-I foi assinado dia 30 de agosto. Pelo que me consta, a prefeitura teria 5 dias, que é o prazo previsto nos editais, para assinar esse convênio, para começar a funcionar, porque recurso tem. Isso não aconteceu até hoje. A transformação do CAPS-AD também, a gente sabe que está emperrada por conta de questão de decisão jurídica que precisa resolver. Nós estamos com o problema do CAPS-3, aí das residências terapêuticas. Nós sabemos que o município tem, não sei onde, que eu tentei achar aqui no orçamento, na apresentação dos dados, mas a gente não encontra, aquele recurso de R$ 233 mil por mês, que no quadrimestre passado foi repassado só 63 para atender os 13 pacientes que ainda estão lá no sanatório, Benedita Fernandes. Então, tem recursos, inclusive, para a implantação dessas outras 3 frentes de atendimento. O que é que o prefeito Cido Sério pensa com relação à questão do atendimento a pacientes com transtornos mentais? Nós estamos vivendo problemas seríssimos com relação a isso em Araçatuba. E os recursos, a duras penas, foram conquistados e já estão aí à mão para serem utilizados. Então, eu gostaria de saber como a prefeitura explica tanta gente sem atendimento, com dinheiro, quando falta tanto recurso, com dinheiro em orçamento. E não faz, porque não assinou um convênio, não fez um termo aditivo. O que é isso? Em relação à rede de atendimento psicossocial, a RAPS, nós fomos contemplados com um CAPS infantil, um CAPS mental com 2 residências terapêuticas e a unidade de acolhimento, e a transformação do CAPS AD em CAPS 3. Todo o processo ele é demorado pela própria burocracia da lei. Nós tivemos, no começo do ano, algumas dificuldades em elaborar o edital de chamamento público, por conta, a Secretaria da Saúde ela não tem um especialista nessa área jurídica para fazer o edital. Quem nos sempre auxiliou é a Secretaria de Administração, onde a Miria era a diretora de licitação. Com a ida dela como secretária de administração, ficou outras pessoas não desmerecendo, mas com menos conhecimento nessa área de edital, e isso
a gente teve uma certa dificuldade em conseguir terminar o edital para fazer essa publicação. Feito isso, nós mandamos para o jurídico analisou, voltou para nós várias vezes, corrige aqui, corrige ali. Por fim, nós soltamos a publicação dos editais. O CAPES Infantil, a comissão, já avaliou a proposta, já emitiu parecer favorável e está no gabinete para o prefeito homologar o parecer da comissão e fazer o convênio com a instituição OAS Benedita Fernandes. A contratação da organização social para fazer o serviço já está na mão do prefeito para ele assinar essa contratação. Em relação ao CAPES mental e as duas residências terapêuticas, o município publicou o edital de chamamento público com um plano de trabalho que havia sido aprovado pelo Conselho de Saúde e foi encaminhado para o Ministério da Saúde e ao Estado também, passado na CIB, com os valores que estavam aprovados. A única participante desse processo, que foi a OAS Benedita Fernandes, ela apresentou uma proposta com valor maior desse plano de trabalho. A comissão suspendeu o trabalho desse chamamento público e pediu auxílio à assessoria jurídica e fez a seguinte justificativa. É a única interessada em prestar o serviço, é uma instituição que já é da área de saúde mental, é um recurso que esse aumento que importava em 32 mil, nós já temos dentro do Fundo Municipal, que é oriundo do contrato do Benedita Fernandes da internação psiquiatria. Então, para nós, Secretaria de Saúde, para nós, comissão, a gente tinha a esperança de que a assessoria jurídica entendia que seria possível acatar a proposta da OAS. Mas ontem chegou a resposta dizendo que, por conta dessa diferença, não é possível manter esse processo, nós temos que encerrar esse processo e abrir um outro chamamento público, agora com o plano de trabalho atualizado. Tiesa. Bom, eu vou deixar aqui uma mensagem para os pais, para os familiares desses doentes, né? Na verdade, o recurso existe. Quando aqui o tempo inteiro se fala de falta de recursos, na Prefeitura de Araçatuba, em relação à questão do atendimento a pacientes com doenças mentais, o problema não é recurso. O problema é pessoa e atitude da administração para resolver isso. Porque o CAPSI já era para estar funcionando. Quantos meninos usuários de droga estão aí nas ruas agravando o problema deles. A gente sabe disso. Com relação a isso que o secretário Wilson falou agora, olha o tempo que nós estamos sob análise desse processo, dessa diferença do valor desse convênio para atender essa outra parte. E agora, ontem, vem a resposta, não pode. Vai ter que fazer tudo de novo. Então, a gente tem que lamentar bastante, porque eu, sinceramente, eu penso que nós podíamos, esta administração podia ter dado mais atenção, porque o grande problema deste país são os recursos. E, neste caso específico, não são. Eu sinto que é de boa vontade e empenho, viu, Wilson? Vai me desculpar. Isso aqui, esse edital foi publicado dia 5 de agosto, 5 não, desculpa, 30 de agosto. Dia 5 de setembro, essa instituição já poderia ter dado início ao atendimento das crianças e adolescentes usuários de droga e até de álcool, que a gente sabe que existe bastante. Com relação aos pacientes com transtornos mentais, a gente tem um caso muito grave em Taveira. Nós temos R$ 233 mil reais por mês que o Ministério... Vamos falar de novembro para cá, quanto se acumulou desse recurso? E o Benedita Fernandes, só para concluir, seu presidente, recebeu no último quadrimestre um mês desses 63 mil. Vai sobrando, todo mês vem 233. Não deu nem tempo de fazer essa conta. Então, nós precisamos acelerar. E eu queria pedir, seu presidente,
que nesta audiência pública é de questionamentos com relação aos serviços prestados pela Secretaria da Saúde. Eu vou pedir a Vossa Excelência que não haja... Não, sim, só conclui, por favor, vereador. Que não haja discussões aqui paralelas, né, e que as perguntas sejam dirigidas à mesa, aos profissionais e relativas à questão da audiência... Por favor, deixa eu concluir. A questão da audiência pública. Muito obrigada. Doutor Jaime, com a palavra. Não, depois... Por favor, não, problema por favor. Meu, eu... Vereadora Tiesa... Por favor, conclui, vereador. Quieta não, seu... Fica, enquanto eu falar, sua obrigação é permanecer. Vereador, doutor. Não, eu não estava falando, não. Estava me atrapalhando, como sempre, o meu raciocínio. Falando que eu não falei, eu não abri a boca agora. Doutor Jaime, por favor. Vereadora. Então abre o meu tempo aí para eu falar. Vamos. Primeiro é assim, ó. As questões da saúde, eu nunca fujo do assunto, é desse assunto mesmo. A mesma instituição que foi criticada severamente há um tempo atrás, agora se faz um esforço, né, enorme na tentativa de construir um discurso que está na defesa. Não está. Não está, vereadora, na defesa da instituição. Palavra, quem está falando é a senhora. Está com a palavra. Vereadora, por favor. Ele está com a palavra. Por favor. Doutor Jaime, por favor. Sim. Tem. Vamos lá. Enquanto fez o esforço... talvez em face do problema político, da campanha que se desenvolve, o esforço político em fazer a defesa do Hospital Benedito Fernandes. Não fez defesa aqui. Aqui foi insinuado, inclusive, desvio de verba, corrupção, uma série de questões nessa casa. O único que levantou a voz aqui fui eu, porque é minha obrigação, porque eu conheço como é que funciona. Então, eu não aceito esse tipo de coisa, de ensino, de parecer que vem para a defesa. Não acreditem nisso, porque não é verdade. Então, aqui, assim, ó, essa é a questão... Vereadora, por favor, vereadora. Calma, vereadora. Por favor, vereadora. Qual a palavra, doutor Jaime? O que eu vou repetir o que acontece. E vou perguntar para o secretário. Se o Estado poderia, não sei se ele tem essa pergunta, fazer diretamente o convênio com o Benedita Fernandes. Depois vou perguntar para o secretário, apenas a título de confirmação, que foi... É uma política, eu não estou contra a política, não, pública. É uma política pública interessante, recomendada por todo o pessoal da área. Mas quem procedeu à desinternação e reduziu os leitos do hospital a 10 ou 15 leitos foi o governo do Estado, que faz essa gestão seguindo a orientação do governo federal, da política pública federal. É isso. Não tem nada a ver com o município. Talvez ocorrer, então, a necessidade de se fazer os pronto atendimentos, que é os CAPs, Centro de Atenção Psicossocial, que já havia um, que nós tivemos que viajar um mundão de tempo, que deram uma tapera ali em Penápolis para fazer o centro, e aqui não. E nós fizemos a gestão política para que fosse feito o primeiro. Está aí todo mundo, doutor José Carlos Teixeira, está aí quem mais lá do Benedita Fernandes, que também sabe disso, quem participou. Então, eu queria saber do senhor se é possível. E o senhor confirme a questão da desinternação. Alguém do público? Ninguém? A resposta, doutor Jaime? Bom, existe a política do Ministério da Saúde da desinstitucionalização ou a desinternação dos hospitais psiquiátricos e transformar tanto em CAPS como leitos de hospital geral. Nós estamos fazendo os processos para a criação desses CAPS e só isso não vai resolver. Esse caso, por exemplo, de Itavira, ele depende de internação. Só que nós não temos leito em hospital geral. Foi pedido já para a Santa Casa e a Santa Casa se nega a criar esses leitos de hospital geral. O Conselho de Saúde está encaminhando, ou já encaminhou ofício, para o DRS, porque é competência do DRS, do Estado, a criação desses leitos de retaguarda em hospital geral. Nós fechou o hospital de Birigui, hospital psiquiátrico também, e o único local que tem hoje é em Penápolis, João Marquese, né? Penápolis.
Só que a capacidade lá também já está lotada. E quando a gente tem esses casos, ou a pessoa fica alguns dias até no pronto-socorro aguardando vaga, ou não tem onde levar. E não é caso de CAPS, é caso de internação mesmo. Então, é uma sequência dessa desinstitucionalização do hospital psiquiátrico que precisa ter a retaguarda em hospital geral também. E com o fechamento do Benedita Fernandes em Araçatuba, do de Birigui, o de Penápolis não é suficiente e não está criado os leitos em hospital geral também. Então, é uma situação também para ser resolvida com a participação do Estado, não só do município. Okay. Fica claro o seguinte, nós precisamos deixar de lado questões partidárias e políticas e colocar um assunto tão sério como esse, claramente, da maneira que ele deve ser colocado. O que falta realmente é uma interação. E o Estado ficou omisso na parte dele. Como é que foi do Hospital da Mulher? A mesma coisa. A mesmíssima coisa. O hospital está encaixado dentro da estrutura de média complexidade, que não é do município. E que o município faz. E quando vai no Estado, eu sabia que ia ser a mesma enrolação que aconteceu. A tal da comissão. E recebemos aquilo, e eu disse, pode buscar aí que está gravado. Eu disse, isso aqui é embromação, não vai vir um tostão do Estado, não vão se dispor a participar. O que é que aconteceu? Reabriu e continua bancando um custo que não tem condições de bancar. Então, a verdade é, vamos conversar claramente, sem torcer para lá ou para cá. A política de desinternação é necessária, porque tem gente lá encarcerada, que passa a vida toda. Disso aí, sem falsa modéstia, eu entendo, porque eu estou lá, não é só no discurso. Eu passei uma vida lá dentro do hospital. Inclusive, principalmente, que ninguém levantou um dedo quando ele estava para ser fechado, com as paredes caídas e devendo para todo o corpo clínico, para os funcionários, para os empregados, tudo devendo. E vou me reportar de novo ao doutor José Carlos Teixeira, tantas vezes questionado aqui. Foi ele que botou de pé. Reuniu os amigos, eu me orgulho muito disso, entre eles eu, e tantos outros, que eu fiz muito pouco, os outros é que fizeram muito, reconstruímos o hospital. Tendo em vista a vergonha que a gente sentia de uma mulher com três instâncias de preconceito, pobre, preta e negra, fez tudo sozinha. E um monte de homens com recurso e tudo não estava conseguindo resolver. Era uma questão de honra. Isso foi levantado. E se arrumou. Muito antes do Estado propor a desinternação, a política do Benedita Fernandes já era fazer a retirada e colocar em casa, porque as famílias desapareceram, abandonaram, estão lá. Então, a política de desinternação é importante. Mas isso não pode recair como se fosse uma má gestão do município. Isso é uma necessidade. Secretário, eu vou fazer uma pergunta. Nos novos processos judiciais, no primeiro quadrimestre, nós tivemos 14. E no segundo, nós tivemos 29, dobrou. O senhor poderia dar uma explicação para nós? Essa questão da judicialização é uma questão que preocupa muito a Secretaria de Saúde. O orçamento nosso já é curto. E aí vem a parte de judicialização, e a gente vai precisar ter muito diálogo com o Poder Judiciário para que cada um entenda o que é a responsabilidade do município, do Estado, do Ministério da Saúde. Esse aumento de número de ordens judiciais que chega no município, a maior parte delas é de medicamentos de alto custo, órteses e próteses de alto custo, que é obrigação do Estado. Mas aí vira para o município, que é o que está mais perto. E aí, muitas delas, vêm assim, é até compartilhado, 6 meses o município, 6 meses o Estado. Só que, se você for olhar o contexto da judicialização, da ordem, do material, do medicamento, é responsabilidade do Estado. Então, o município gasta aí 1,5 milhão de ordem judicial, quando que boa parte desse recurso, quem teria que estar bancando é o Estado, não o município, por conta da responsabilidade dentro de cada ente federativo. Alguém do público? Ninguém? Vereadora Tiesa? Eu queria
queria comentar um pouquinho isso que o Wilson falou a respeito da judicialização na saúde. Eu acho que é um problema que vem afetando o orçamento de vários municípios, né? Eu penso que os municípios precisavam ter uma ação efetiva, uma ação firme em cima disso. Eu sei que a Prefeitura de Araçatuba já fez um trabalho para reduzir um pouco isso, quando questiona remédios similares, alguma coisa assim. Mas eu acho que é uma luta que precisa ser assumida pelos municípios, porque realmente isso não acontece aqui e afeta o orçamento. É uma coisa. Na mesma linha, eu penso que eu tenho convicção de que quando o município se apresenta para discutir a questão da saúde, porque as coisas na saúde em nenhuma política pública são resolvidas assim, né? A própria desinstitucionalização de pacientes com transtornos mentais, que é um programa do Ministério da Saúde e que é uma tendência internacional a desinternação, ela já foi apresentada para o município há 2 anos. Então, o município já teria que ter assumido o planejamento dessa ação para não acontecer isso. E aí eu pergunto, Wilson, é o seguinte, esse caso de Taveira específico, eu não penso que nós teríamos que apelar para a institucionalização, até pensei em uma época, mas se nós tivéssemos o CAPS 24 horas, a gente conseguiria contornar esses e muitos outros casos que a gente sabe que existe aí no município. Então, a minha pergunta para você é, de novo, com relação à questão aos pacientes de transtornos mentais. Qual é o prazo que o município entende que tem para resolver? Porque o recurso não é o problema hoje, né? A gente sabe que não. São R$ 233 mil que vêm sendo depositados. Eu tentei encontrar no orçamento, não achei. Então, qual é o prazo que o município tem para, sabe, resolver o problema desse, do CAPZI, botar a funcionar, da transformação do 2 e implantar o de residência? É assim, vamos começar com o caso de Taveira. Esse rapaz de Taveira que tem esse problema, e a família toda, nem aceitou o médico ir lá, que foi por 3 vezes, na casa dele, fazer a consulta médica, levar medicamento, nem isso eles aceitam. Então, eu vejo que CAPES não vai resolver o problema dele, porque ele não vai vir no CAPES. O CAPES é demanda espontânea. Ele tem que vir e ser atendido e volta. Mesmo o médico indo na casa do paciente, ele não quis receber, nem ele, nem a família. Então, é caso de internação. E, quando a gente fala em internação, a gente cai no problema das vagas, que não temos vagas suficientes. Então, esse é um problema grave para ser resolvido e depende de internação. Em relação ao tempo para a gente resolver essas questões, o CAPES infantil, a gente aguarda a homologação e já está para assinatura de contrato. Se já está homologado, já vai fazer contrato e a OS Benedita Fernandes já vai começar a trabalhar nisso e implantar esse CAPES infantil. Os outros, o CAPES mental e as duas residências, nós vamos ter que publicar novamente um outro edital com a planilha de custo corrigida. Isso chegou ontem para nós, nós vamos fazer esse processo entre hoje e semana que vem, a gente vai estar devolvendo para a prefeitura para fazer essa publicação. Esperamos que a transformação também para o CAPES 3, que tudo nesse mês agora é difícil dar prazo, mas agora o mês de outubro tem que acontecer isso, porque são coisas que já deveriam ter acontecido, mas está nessa situação. Em relação à judicialização, só para que todos saibam, nós já fizemos um fórum sobre judicialização, onde participou os 40 municípios da região, com esse que tem, todos têm esse problema. Nós fizemos numa sala lá na Unip, achávamos que a sala era suficiente, ficou a gente para fora de tão importante que é esse tema. Tivemos o procurador do Estado participando, os procuradores de vários municípios, de Araçatuba e outros municípios. O Paulo, como assistência farmacêutica, participou também e fez a palestra lá também. Então, é uma ação que todos têm que estar atentos, todos têm que estar conversando e mostrando também para o Poder Judiciário qual é a responsabilidade de cada um.
Isso que tem que ficar bem claro. E o Poder Judiciário, ele não adianta ele mandar um processo, uma ordem judicial lá para mim, enquanto secretário. Você compra esse medicamento em 3 dias sobre crime de desobediência e prisão de 6 meses a 3 anos. Muitas vezes eu não tenho orçamento, agora é final do ano, eu não tenho nem orçamento para comprar, eu não tenho financeiro. Aí você vai olhar, aquela demanda não era minha, é um medicamento oncológico que seria do Estado, mas vem para mim. Então isso tem que ser discutido, e discutido bastante, não pode parar nunca essa discussão. Alguém do público? Ninguém? Tiesa? Não, doutor Jair, não. Não havendo mais escrito, encerramos esta audiência e agradecendo a presença de todos, informamos que na próxima audiência pública deverá ser realizada no mês de fevereiro de 2017, conforme estabelece a lei complementar federal número 141 de 2012. Hoje à noite, às 19 horas, também a audiência pública de finanças aqui na Câmara Municipal. Bom dia a todos e obrigado pela presença de cada um.